Olá, meu nome é Vitória. E eu sou a Milena. Nós somos alunas do quarto ano noturno de fisioterapia. Estamos aqui hoje para falar sobre o nosso projeto, que envolve as sequelas pós-Covid. Bom, como título do nosso projeto, a gente escolheu falar sobre a prevalência das sequelas respiratórias e não respiratórias pós-Covid, em habitantes da região de Maringá, que foi o nosso público-alvo escolhido. A doença, ela é causada pelo novo coronavírus, né? É uma doença altamente transmissível, tanto de pessoa para pessoa, por meio de gotículas e até mesmo pelo ambiente. Essa doença, ela tem apresentado nos pacientes casos mais graves e casos mais leves. Nos casos mais graves, a gente nota uma alta disfunção respiratória. O paciente, ele apresenta má aptidão física, falta de ar pós-esforço, atrofia muscular dos músculos respiratórios e fadiga. A fadiga até mesmo nas atividades de vida diária desse paciente pós-Covid. Então, o objetivo do nosso estudo é avaliar, né, as sequelas respiratórias e não respiratórias nos habitantes de Maringá. Bom, então a amostra do nosso estudo, ela é composta por indivíduos, tanto homens quanto mulheres, né? Então, indivíduos de ambos os sexos, com idade acima de 18 anos. Então, nesse estudo foi descartado, né, todos os pacientes abaixo de 18 anos. E para recrutar essa amostra, nós entramos em contato com a Secretaria de Saúde da cidade de Maringá, né? E para obter contatos de pacientes, né, de indivíduos que tiveram o coronavírus. E por meio desses contatos, nós enviamos, né, um questionário. Questionário esse que é formado por perguntas abertas e perguntas fechadas, né, que envolve ali o período em que a pessoa foi diagnosticada com Covid e o período pós-Covid, né? E foi feito isso por meio de mensagens e também de e-mail, na intenção de conhecer, né, esse público-alvo. E também os dados eles serão coletados por meio da estatística descritiva, né? Então, essa pesquisa ela tem o intuito de encontrar, né, a prevalência de pessoas com sintomas presentes após o período de infecção, né? Ou seja, conhecer quais são as sequelas, conhecer quais são os sintomas, né? Sequelas essas respiratórias, como cardiopulmonar, ou também que envolva outros órgãos e sistemas. E também avaliar qual é o papel do fisioterapeuta, né? O que o fisioterapeuta pode fazer na reabilitação pós-Covid por esse paciente. Bom, então esse foi um breve resumo, né, do nosso estudo, do nosso projeto. Muito obrigada.